1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah! Yay. Maybe I will read my Portuguese. Yeah. E aí pessoal, vou esquiar agora, então vou gravar um pouquinho pra vocês, não sei se vou conseguir gravar tudo certinho, porque tá meio difícil aqui, tá chovendo, uma garoa bem fraca, mas é difícil por causa da câmera, mas tá muito legal aqui, e é isso, eu vou filmar, espero que vocês gostem. When it takes so long. How language you speak? Arabic. Arabic? Yeah. Is it difficult? No. You're born in English. Yeah, I cannot. I think more difficult of the English is more difficult. No. No? No. See, there is... Maybe I'll... Olha a sorte, 5 minutos, 5 segundos depois que eu desci do teleférico, ele parou de funcionar com as pessoas em cima. E agora eu vou descer tudo isso, porque a gente começou pelo nível mais básico, e agora eu tô aqui no médio, ainda tem mais um monte pra cima. Vamos ver se eu consigo, né, porque dá muito medo. Não por ir, porque vai rápido, mas é legal, mas por parar. Mas eu vou tentar gravar descendo, espero que fique legal. Agora a Blue Mountain parou de funcionar os telesférico e a gente tem que subir tudo isso agora a pé, porque a gente ficou aqui até fechar e foi legal. Hoje eu não consegui filmar muito, mas vai ser um vídeo curto, mas espero que vocês tenham gostado, pra mostrar pra minha família, pros amigos como que foi hoje, e eu gostei muito. A boa notícia que eu aprendi a andar de esqui. A má notícia é que eu tô com as pernas doendo muito, muito, muito. E amanhã tem aula. Mas valeu a pena. E é isso. Agora só subir tudo isso que a gente chega lá. É,
say in English about the day? About the day. Oh my god. I don't know. In English? Yeah. Okay. Hey, I'm here. We are here in Blue Mountain. We are skiing and my friends are very, very, very afraid about the heat. Yeah. And they are still there. And this is really, really incredible. It's amazing. It's a new experience. Yeah. So good. Ela disse assim que aqui foi maravilhoso e tudo mais. E tem duas amigas dela ali em cima faz uns 10 minutos e não querem descer. E a gente já tá quase na hora de ir embora e não tem como voltar, entendeu? E elas estão lá em cima agora tentando ter coragem pra descer. Isso porque a gente hoje a gente não chegou aí na maior, porque tem aquela ainda ali e tem outra maior pra trás. Mas foi muito legal hoje. Ok, and say in Portuguese. Eu caí muitas vezes. In English? I fell down thousand times. And how is more easy, Portuguese or English? I think for you, English. Yes, maybe. Yes. But Portuguese? But I like Portuguese. Yeah? I am a good teacher? Yes! Yeah.